responsible. Welcome and enjoy yourself. Miguel, vai, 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 v
nem que diz que eu tenho só uma lei atrás. As coxas. Vai, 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 Segundo pau, caralho! Andando! Chegamos! Só. Atenção, Montinho!
Tá. Botinho, direito, Botinho. Botão, direito, Botão. Direito, Botão, mais perto. Acompanha, Botão, acompanha, Botão. Vai, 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 vai.
Thank you.
Ali já, dá ali já. Vê tu, tu já. Vai aqui de frente. Bora, sai, viu? Toque, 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 vai! Oi! Oi! Vai, sobe, sobe!
assim bem, caralho. Acompanha-se, Dani. Onde és mais? Pronto. Só mais. Não, está lá! Vamos, lá. Vem bem. Leitão!
Então, então, tá a cabeça. Vai, trabalha então, vamos. Então, monta, monta! Monta, então! É não, então, vamos, vim, vim. Usa o braço, usa o não. Então. Tira, tira! Ali, que tal que
Thank you.